Oh, yeah. Bom, salve, salve, rapaziadinha, né? E estamos começando aqui mais um vídeo. E, bom, ontem eu deixei essa skin aqui, tá? Mas eu já vou trocar ela daqui a pouco, beleza? Vamos girar aqui a roleta. Desculpa aí o barulho, tá? Se tiver barulho. Ah. Bom, e aí, tipo assim. Aqui. Bora trocar de skin. Ou bora com essa mesmo. Bora com essa mesmo, tá? Vamos começar uma partida aí com a skin default, realmente. Do Istambul Calvo, né? E é isso, vambora. Um animal aqui, esqueceu de gravar. E aí, ficou assim, né? Qualificamos. Mas, ó, tô tendo um bug muito chato, ó. Deixa eu aumentar o som aqui pra vocês verem. Tô tendo um bug muito chato, que ele é realmente muito chato. Que a música começa a tocar do mapa, mas eu não vou, tá ligado? Aí, ó. Tá vendo? Ele já vai ter começado a hora que eu entrar, tá vendo? Ah, não. Agora foi. Mas antes eu tava acontecendo isso, tá ligado? É que eu não gravei pra vocês verem. Mas tava acontecendo isso. Ai, já tomou muito gol. Nossa, tomou muito gol. Tomamos um gol ali, beleza? Dá pra reverter essa história aqui com o nosso defaultzinho. Bola aqui. Tira, tira, goleiro, goleiro. Boa, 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 boa. Cara, eu não sou horrível nesse mapa. Eu sou muito ruim. Ah, meu Deus do céu. Jogaram pra ele. Vai. Ah, vamos ser desclassificados. Rapaz. Aí, tá certo isso. Calma aí. Como é que agora vai? Nosso gol. Nosso gol. Nosso gol. Não vai. Rapaz. Não, mano. 2-0. Oh, desclassificado, cara. Não, esquece. Desclassificando. Eu sou muito ruim também nesse mapa. Mas o nosso time é pior ainda. Tipo, não tem explicação. Vou até me matar aqui. Porque eu sou feliz, né? Vou ficar parado. Ali. Ai, mano. 3-0. Eu vou de goleiro nessa coisa. Olha isso, os caras tão deixando tomar gol. Mr. Beast Gold ali. Nossa, no travessão, mano. Que isso? Oxi, o cara do meu time me atacando. Não, beleza. Ficar até parado aqui. Não, beleza. Beleza, então. Beleza. Vou ficar. É ficar realmente me atacando. Beleza, então, vou ficar parado. Skinzinho do bot, né, mano? Oh, isso é muito chato, cara. O Stambogás, ele tinha que tirar isso. Que olha aqui, quando a gente vem na loja, tem pra comprar, mano. Pra comprar. Pra tirar o anúncio. E já no computador não precisa, tá ligado? No computador, de boa. Você só vê um. Não precisa ver anúncio nada. Vamos ver. Vamos olhar aqui. Pra ver se a gente tira um daquele coisinho lá. Da fera pra gente girar na roleta feroz. Bora roletar. Ou vem uma fichinha, só uma, cara. Ah, mas se vir o outro também tá bom. Beleza, 25 notas dá pra mim girar na outra, cara. Dá pra mim girar numa nova que veio. Ó, essa daqui eu já tenho. Só não tenho o Mr. Beast, que é aquele Mr. Beast normal. Mas essa daqui eu não tenho nenhum, tá? Essa daqui é trinquinha. Bora de um mesmo, que eu só tenho 45. Então bora de um. Aí vamos ver o que vem, né? Vamos ver o que vem. Bora. Vamos lá. E. Tá, beleza. 70 pra liberar ele. Ok. Bora mais uma partezinha aí com. Uma partidazinha com o nosso bot, né? Nosso boot. Igual o Cortex fala. Mas é isso, cara. Daqui a pouco eu já tô pegando umas 15 geminhas, cara. Calma aí que tu volta mais uma coisinha pra mim pegar aqui no Missões. Cadê? Aqui, recomeço. O bagulho do passe já tem, pô. O passe tá tudo completo, cara. Oh, quando que vai vir outro passe? Sim, está bugado. Mês que vem, né? Bora para mais uma partezinha aqui com o nosso boot. Igual o Cortex. Eu não sou Cortex, né, mano? Mas eu assisto ele. O canal dele é muito bom. Cê é louco! Bom, mas bora lá e isso, quando eu estiver lá dentro eu volto com vocês e é isso.
Ih, que mapa vai cair? Ah, tá vendo, ó. É, beleza, agora foi. Não sei o que tava acontecendo. Eles também arrumaram aquele bug visual dali em cima. Quando aparecia... Tipo, tinha 16 classificados. Aparecia 15, 14, tá ligado? Nossa, sou horrível nesse mapa. Tem que usar a bola aqui, que senão eu não qualifico de jeito nenhum, cara. Tem muita gente com skin do Mr. Beast, né, mano? Ok. Nossa, mas, mano, malagou muito. Tá, tipo, literalmente muito lagado essa daqui. Ó, que jogada, hein? Maravilhinda. É isso. Vamos lá pra próxima partida. Né? Não pra próxima partida não, né? Pra próxima room. Ó, Tilly Fall. Ok, mano. Vamos lá. Eu lembro uma vez que eu joguei Tilly Fall que acertei tudo. Era tudo linha reta, tá ligado? Beleza. É lá, igual esse cara tá fazendo, ó. Tá acertando tudo. Ok. Ó, o cara fez uma jogada linda. Ai, cara. Os caras tiver coração aqui. Complicou muito. Nossa senhora, mas eu me ferrei demais, cara. Bora usar a bola aqui. Não. É desclassificado. É na certa. É na certa. Ah, é isso, cara. Ei, boy, é tipo assim, eu vou me explicar aqui pra vocês que eu não tô postando vídeo, né? Não tô postando muito vídeo de edit, nem nada do tipo. É porque meu celular tá muito lagado por conta... Assim, meu celular é bom, tá ligado? Mas... Tá, né? Mas, tipo, ele tá muito lagando por conta dos vídeos que eu tenho na minha galeria pra fazer o Yo Strong ou outro tipo de coisa, tá ligado? Ou outro tipo de edit, né? E de tanto efeito que eu uso no CapCut, ele tá travando, tá lagando. Então, tipo assim, eu tô dando uma pausa pra ele, excluindo um pouco de vídeos que eu tenho. Então, eu não tô com muita ideia de vídeo, não, pra fazer. Então, eu tô trazendo isso daqui pra vocês, tá? E é isso, bora lá pra próxima rodada. É, era só isso que eu queria explicar mesmo, porque, né, mano? Tipo, realmente tava muito, muito difícil de gravar. De fazer o vídeo, porque sempre que eu fazia, lagava. É, sempre que eu exportava o vídeo, ele meio que, como eu posso dizer, ficava fora de tempo, por conta que as batidas não estavam sincronizadas, por conta que meu celular estava lagando e eu achava que estava sincronizado. Mas aí não é muito culpa do meu celular, não. Culpa minha, realmente. É isso, cara. Vambora. Aqui, super slidezinho. Me transformar na bolita. Ok. Ah, rapaz. Meu Deus. Tá. Lagou muito ali e aqui de novo. Bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Falou, tchau, fui.